mano. Tá atrapalhando a reunião aqui, mano. Tá entendendo muito legal, não, tá ligado? Basca lavar É um tipo prato aí, viu, assim, mano? pelo jeito, foi um cara que desmaiou ele e ele tava. Pô, tu É! fala essas coisas, né? Tava me xingando, mas não fala. Vai morrer aqui, hein? Oxi. Aqui. Brincadeira, mata o morador, não. Só quando não paga a meta. Parece Aí. lacrar.